Seleção brasileira entra em campo só domingo, mas por aqui já tem gente na expectativa. Vai ser bacana, né? Vem ganhando aí os últimos jogos aí, né? O Tite tá fazendo um bom trabalho, os meninos também. Vacinação contra a gripe termina amanhã. Quem participa da campanha nacional fica protegido de 3 tipos de gripe. E ainda, Prefeitura publica lei em diário oficial que exclui a cobrança fracionada da área azul. Com essa aprovação na Câmara Municipal, tudo volta a ser como era antes, com um cartão único que dá direito de 2 horas de estacionamento por R$ 2. O TV Jornal está no ar. Boa noite. E quem ainda não está protegido aí, né, da gripe, tem até o dia 22 para participar da campanha nacional de vacinação. E é bom não deixar para a última hora, hein? A vacina está disponível em todas as unidades de saúde de Votuporanga e é oferecida de graça. Quem participa da campanha fica protegido de 3 tipos de gripe: a comum, a H1N1 e a H3N2. A influenza, comumente conhecida como gripe, figura entre as viroses mais frequentes no mundo. A Organização Mundial da Saúde estima que cerca de 10% da população seja infectada anualmente por algum tipo de vírus influenza e que 1,2 bilhão de pessoas apresentem risco elevado para complicações relacionadas à doença. Bastante gente, né? Vamos ver então quem é o público-alvo da campanha. Essas pessoas, se ainda não foram imunizadas, devem procurar o mais rápido possível as unidades de saúde. Devem receber a dose crianças de 6 meses a menores de 5 anos, idosos a partir de 60 anos de idade, trabalhadores da saúde, professores das redes pública e privada, gestantes, mulheres que deram à luz nos últimos 45 dias, pessoas privadas de liberdade e funcionários do sistema prisional, além de pessoas com doenças crônicas e outras condições clínicas especiais, que também devem ser imunizadas. Além da vacina, há outras formas de se imunizar contra a gripe H1N1 e outras doenças contagiosas, como tomar os cuidados gerais de higiene pessoal, lavar frequentemente as mãos com bastante água e sabão, fazer uso do álcool em gel, usar lenços descartáveis para cobrir a boca e nariz ao tossir ou espirrar, evitar aglomerações e o contato com pessoas doentes, não levar as mãos aos olhos, boca ou nariz depois de ter tocado em superfícies ou objetos de uso coletivo, como maçanetas, telefones, entre outros, e não compartilhar copos, talheres ou objetos de uso pessoal. Até agora, a campanha já vacinou mais de 20 mil pessoas aqui em Votuporanga. São esperadas aproximadamente 22 mil, lembrando que a campanha vai até o dia 22. E já foi publicada em diário oficial a lei que altera o sistema atual de cobrança da área azul. Desde janeiro a gente podia escolher em pagar por 1 hora ou 2 de estacionamento. Agora volta como antes. Isso porque depois de um estudo, o Centro Social diagnosticou que o sistema não estava funcionando muito bem. O projeto foi aprovado por quase todos os vereadores. Apenas Mehmet Meidão votou contra. Hoje o motorista tem 2 opções, optar por esse cartão azul que dá direito de estacionar o veículo por 1 hora ao preço de R$ 1,50 ou este outro branco que dá direito a 2 horas por R$ 2,50. Com essa aprovação na Câmara Municipal, tudo volta a ser como era antes, com um cartão único que dá direito de 2 horas de estacionamento por R$ 2. Tanto faz, porque eu paro um pouco aqui, um pouco ali, então o de 2 horas para mim completa bem. É mais vantajoso, porque a gente pode sair no comércio, fazer algumas coisas aí que dá o tempo certinho. Para mim é melhor, porque esses dias eu quase levei uma multa, porque eu não tinha o cartão ali na hora e aí se fosse 2 horas já ficava lá pronto e acabou. Eu acho completamente errado, porque a gente tem que ter opções e a opção para nós é tudo. Né? Eu acho que ele deveria existir as 2 horas e deveria também existir 1 hora. Porque nem tudo a gente vai fazer dentro de 2 horas, ou então nem dentro de 1 hora. A gente teria que simplificar as coisas e não complicar. Eu acho que é mais vantajoso, porque você nunca fica só 1 hora no comércio. Então, você pegar o cartão de 2 horas nesse preço, acho que está razoável. O Centro Social apresentou um estudo que mostra que o fracionamento da área azul tornou o sistema deficitário. As mudanças estavam em vigor desde 1º de outubro do ano passado. Nós tentamos contato aí com o Centro Social para saber o posicionamento aí sobre o assunto, mas ninguém quis gravar a entrevista.
Por telefone, um dos colaboradores da entidade disse que o valor do cartão que estava sendo cobrado não estava cobrindo aí as despesas do centro social. Vamos mudar de assunto, porque o aluno do Colégio Unifev, Diego Lourenço Nakabashi, de 14 anos, conquistou 3 medalhas de prata na 12ª Copa São Paulo de Inverno para nadadores vinculados. A competição foi na semana passada pela Associação Aquática Paulista em Mococa e reuniu atletas de todo o estado de São Paulo. Diego é atleta da Associação Votuporanguense de Natação e compete na categoria Infanto 2. No torneio, ele conseguiu o segundo lugar em 3 das 5 provas em que competiu. E no próximo bloco tem a previsão do tempo. E ainda nessa edição, as últimas informações do estado de saúde do idoso que foi atropelado hoje de manhã na zona norte de Votuporanga. TV O Jornal volta em instantes. Mais de 1.100 cidades estão com alto índice de infestação pelo Aedes aegypti, vetor de dengue, zika e chikungunya. Isso significa que 22% das cidades pesquisadas têm altas chances de enfrentar surtos dessas doenças. E as ações de combate precisam ser intensificadas. Os dados são do levantamento rápido de índices de infestação pelo Aedes aegypti e foram divulgados pelo Ministério da Saúde. Na região noroeste paulista, Votuporanga não aparece como cidade de risco de surto, ao contrário de outros 21 municípios, né? Mas, mesmo assim, as autoridades da saúde estão em estado de alerta e destacam a importância de todos os cidadãos colaborarem e evitarem o acúmulo de lixo e água parada. O tempo fica nublado agora à noite. De madrugada, a temperatura deve ficar em torno de 21 graus. Para amanhã, nada de chuva também. De acordo com o portal Climatempo, a previsão para esta sexta-feira aqui em Votuporanga é de sol com algumas nuvens durante o dia. A noite promete ser de muitas nuvens. Os termômetros devem ir de 18 a 27 graus. E em Rio Preto, a sexta-feira promete ser marcada por sol. Por lá não tem chance de chuva, mas podem ter períodos de céu nublado. A mínima prevista é de 19 e a máxima de 26 graus. E quem vai para São Paulo vai encontrar uma sexta-feira chuvosa, durante o dia e a noite. Termômetros ficam entre 13 e 17 graus. É considerado estável o estado de saúde da mulher de 29 anos de idade, que ficou ferida ontem à noite, depois de bater o carro que dirigia em um poste de iluminação pública na vicinal Nasser Marão, logo após a cidade universitária. O corpo de bombeiros informou que ela estava sozinha, quando, por motivos ainda desconhecidos, perdeu o controle da direção. Com o impacto, ela sofreu ferimentos nas pernas e quebrou os dois braços. E a seguir, a atualização do estado de saúde do idoso, que foi atropelado hoje de manhã na Avenida Emílio Arroa Hernandes, no Pouso Bom. E ainda a expectativa dos votuporanguenses para a atuação da seleção brasileira. Até já! A equipe de biribol de Votuporanga, que recebe o apoio da Unifev, venceu mais uma etapa da Copa Brasil de Biribol, realizada pela Liga Nacional no fim de semana em Araraquara. A conquista do primeiro lugar em Araraquara ocorreu depois de 4 vitórias contra as equipes de Uberaba, Olímpia, Santos e, na final, Adamantina. A equipe perdeu apenas para o time de Araçatuba na decisão da classificação da fase de grupos. No entanto, não interferiu aí no título de campeão da segunda etapa. Parabéns para toda a equipe. É considerado estável o estado de saúde do senhor de 81 anos de idade, que foi atropelado hoje de manhã na Avenida Emílio Arroa Hernandes, no Pouso Bom. O acidente aconteceu na Avenida Emília Rui Hernandes, na pista sentido bairro Centro, próximo ao cruzamento com a Rua Sebastião Sequini, por volta das 9 da manhã. Segundo o condutor do veículo, Saulo Bispo dos Santos, de 58 anos, um senhor de 81 anos atravessou a pista sem observar o fluxo de veículos e acabou sendo atropelado. Com impacto, o para-brisa do veículo ficou danificado. Ah, eu ia subindo para retornar aqui na rua aqui e o homem saiu do outro lado e atravessou correndo na frente e não deu tempo de eu frear. O senhor estava quanto mais ou menos por hora? Ah, tava devagar, né, que eu ia, o quê, uns 30, né, isso, né, que eu ia retornar, na hora que eu tava aqui, ó. Uhum.
Neste final de semana, a programação da 7ª Mostra de Teatro Deco D'Antônio continua. O público vai conferir diversos espetáculos e atividades formativas. Amanhã, o Centro de Convenções recebe a segunda sessão da Oficina de Direção Teatral A Singularidade na Transposição Texto-Cena, que é coordenada pelo ator, diretor e dramaturgo Fernando Aveiro. A oficina vai começar às 10 da manhã e seguirá até às 2 da tarde. As inscrições devem ser realizadas no local com meia hora de antecedência ao início da atividade. Ainda amanhã, às 8h30 da noite, o Centro de Convenções vai sediar o espetáculo Mariana Quer Dançar, apresentado pela companhia Luvespa Produções. A Copa do Mundo começou hoje, mas o Brasil entra em campo só domingo. Temos aí 3 dias para preparar a casa, receber os amigos e assistir de perto cada momento emocionante que o Mundial promete trazer. Aqui em Votuporanga a gente encontrou muita gente nesse pique. Por onde se olha, lá estão elas, as cores verde e amarelo e também muitas opções para animar o jogo em casa. Pô, escolher um lencinho aqui, ó, de cabeça, 3, né, porque tem mais pessoas lá. Tem também umas vuvuzelas, umas cornetas, bandeirinha, faixinha, tem várias coisas aqui, ó. Não vai faltar verde e amarelo e nem barulho. Também não. E há poucos dias de ver o Brasil em campo, a animação tá realmente geral. Ah, eu acho que vai ser bacana, né? Vem ganhando aí os últimos jogos aí, né? O Tite tá fazendo um bom trabalho, os meninos também. Vamos acompanhar, ver os jogos e prestar mais atenção na seleção brasileira. 2-1 Brasil. 2-0, vamos jogar bem. Estamos bem preparados. É isso aí, né? Vamos torcer pelo Brasil. Vai lá no nosso site para rever as nossas reportagens. O endereço é tvunifev.com.br. A gente volta amanhã às 7 da noite. Fique agora com o programa Mexa-se. Tchau!